5 melhor do Brasil. Pessoal, em todo tipo de namoro, a imagem e o estilo são super importantes, né? Por isso que as mulheres querem cada dia ficar mais bonitas e valorizar o corpo com as roupas. Pensando nisso, gente, hoje a Jamara recebeu as dicas do nosso querido consultor de moda aqui da Record, o Gustavo Sarti. Vamos receber o Gustavo? Então, uma salva de palmas pro Gustavo! Boa noite! E aí, Rodrigo? Fala, Gustavo! Tudo bem? Tudo ótimo, a graças Jamara a Deus. Tá impecável. É mesmo, é? Vamos chamar ela? Vamos chamar? Vamos lá. Jamara Vilha, venha para cá, Jamara! Olha que isso! É, olha que legal! Olha! Agora essa aqui é uma combinação que não tem erro, viu? Ah. Você de casa usou a estampa animal que tem mescla com preto, Rodrigo, e colocou saia ou calça preta, não vai errar nunca. Não tem erro. Combinação certeira, a gente está destacando hoje os cintos, né, que estão super na moda e servem para marcar a cintura mais alta da saia mesmo. Então deve usar assim, chamando atenção para o cinto, né, e nesse caso, no mesmo tom da saia para manter aqui uma coisa mais, né, linear no caso das cores. Pode usar o cinto de outra cor também, mas nesse caso, olha como fica melhor, né, fica mais uma unidade de cores ali, fica legal. Olha, a Jamara tá muito bonita, tá, parabéns mesmo, pela produção, tá muito bonita, Jamara, adorei, ó, vai lá, guarda lá, porque olha a cara dos caras, tô até com medo, vai lá, Jamara, porque os caras, vixe, eu tô até com medo do olhar dos caras, hein? Pois é. Mas, ô, Gustavo, quando a gente fala de moda aqui na Record, a gente, claro, sempre conta com as suas dicas, eu quero saber o que que você vai trazer pra gente hoje no desfile especial. Vamos lá, quero chamar Sulamita e Adriele, por favor. Venham, meninas, bem-vindas. Elas que estão produzidas com as roupas exclusivas do Magazine Torra Torra. Quero começar falando da Sulamita, que está com aquela jaqueta mais clara, Rodrigo, porque olha lá o destaque pro cinto que eu acabei de falar, tá vendo? Agora, nesse inverno, vai poder usar o cinto por cima da jaqueta, não é muito usual, né? Por vezes a mulher usa por baixo, mas assim fica muito bacana, marca bonito, mais, né, a cintura. Tá vendo nesse caso aquela combinação que a gente sempre fala dos tons terrosos, marrom com bege. E essa jaqueta é uma daquelas grandes promoções do Torra Torra. Custa só R$ 59,90. Gente, é muito, muito legal, barato. É. Agora vamos falar da roupa da Adriele. Esse é um casaco super clássico, gente. Chama trench coat. Trench coat? Pode ser usado como casaco e pode ser usado como vestido também em dias que não tá tão frio, né? Quer dizer, você pode usá-lo como um vestido. Ele tem manga longa, fica muito bem. E essa peça, Rodrigo, vai agora para uma promoção pelo Twitter. Olha, presta atenção, você de casa pode ganhar esse casaco de presente. Opa. Do Torra Torra, e eu vou explicar lá no Twitter. É só me seguir no arroba Gussarte, Geussarte, que em seguida eu já vou contar como participar. Aquela outra promoção, que o Torra Torra vai sortear a viagem para Buenos Aires, continua rolando. Continua, viu? Rolando pode a viagem. Pode ir no Torra Torra e conferir como participar. Maravilha, tá, então. Gustavo, obrigado, obrigado, até querido. Sábado. Até sábado que vem. Tchau, meninas. Muito obrigado pela participação. Vocês estão lindas. Tá vendo só, gente? Viu como dá pra ficar super na moda sem gastar muito? Então acesse o site torratorra.com.br e descubra a loja mais pertinho de você. Lá você confere as grandes promoções que só o Torra Torra tem. É isso aí, Torra Torra no melhor do Brasil. E agora, seguindo o Vai Dar Namoro, cardápio na tela. Deixa eu ver quem que eu vou chamar. Quem que eu vou chamar?